Olá, comandantes, sejam bem-vindos a este vídeo do The Developer. Então, isto é um jogo novo sobre como criar jogos. Na verdade, nós temos uma empresa, começamos do nada, vamos ter que fazer o nosso próprio software, vendê-lo e crescer a partir daí. Ok? Há outros jogos do género, portanto, para quem tiver indeciso sobre qual comprar, eu vou-vos mostrar aqui o The Developer. É um jogo novíssimo, saiu este mês, portanto, vamos começar. Eu já estive aqui a testar. É um jogo difícil, ok? É um jogo um bocado difícil, é um jogo indie. Tem alguns pontos fortes, tem também outros pontos fracos. Nós vamos ver então. Pronto, nome Travolt, Company Name Travolt Software. Aqui vocês podem escolher a imagem que querem, não dá para escolher mais do que isto. Portanto, sei lá, vamos aqui para este, parece inteligente com os óculos e tal. Depois aqui nós vamos ter que escolher os nossos interesses e as coisas que não nos interessa. Isto depois no jogo vai ter um impacto a nível do que é que a gente sabe fazer e o que é que a gente não sabe fazer. Ele não está em português, como podem ver aqui por baixo. Está em espanhol, eu tenho o meu inglês, diversas línguas, certo? Agora é assim, aqui nós vamos ter que. Eu na minha cena de teste eu fui para PCs, simulação e outros, já não me lembro o que é que era, acho que era estratégia. Só que nós começamos em 1980, para a simulação ainda não é se calhar uma coisa. Quer dizer, simulação é sempre um nicho, não é? Jogos de estratégia também e PCs também. Os PCs só começaram a ser mais fortes mais tarde. Agora aqui é a cena da Atari e não sei o quê. Eu também não sou bem deste tempo, não sou assim tão velho, ok? Portanto, eu não sei bem o que é que estava nos anos 80. Mas vamos para coisas mais populares. Talvez jogos de aventura. Talvez jogos de desporto. E talvez. Casual games. Jogos de ação. Aventura, desporto e ação é o que nós vamos fazer. E aqui o que é que nós não gostamos? Por exemplo, sei lá, vamos tirar a história. Portanto, nós não vamos fazer jogos de história. Vamos ser maus na música. Talvez não seja boa ideia. Sociais. Não vamos fazer jogos sociais. Nem ficção científica. Ok? Pronto. Vamos aqui no Standard Mode. Temos também sem PC. Ou seja, aqui neste modo nunca há PCs. Eles nunca são desenvolvidos. Ou em modo criativo. Modo criativo, nós só podemos usar um modo uma vez, um tópico uma vez, depois temos que ter novos. Vamos para o standard, vamos começar. E nós começamos na nossa garagem. Nós estamos aqui, agora vamos tirar a ajuda. É assim para desenvolver jogos. Eu acho que não dá para pausar aqui, eu já tentei. Então é assim: isto aqui é a nossa companhia, temos 150 mil dólares. Nós começamos em janeiro de 1980 e zero fãs. Os fãs vão seguindo. Portanto, ela está-nos aqui a dizer que nós temos que desenvolver o nosso primeiro jogo, é carregar aqui, desenvolver jogo, podemos fazer o jogo minúsculo, pequeno ou médio. Então no início vamos fazer jogo pequeno. Então vamos tentar fazer um jogo que nós somos bons. E isto aqui vai mudar conforme o que vocês escolheram anteriormente. Ora, 1980 eu acho que os jogos de plataformas devem ser bons. Isto aqui vai ser super. Vamos fazer Super Maria, que é tipo o Super Mario, mas com a Maria, por causa aqui do copyright. Vai ser um jogo de plataformas. O género. Eu diria que vai ser aventura, não é? Isto é aventura. E a plataforma. Assim, PC é muito mais barato, eu sei, mas eu estive a ler as dicas do desenvolvedor. Ele diz que, apesar de ser mais caro, vale a pena ir para as coisas com mais mercado, portanto nós vamos comprar aqui para o Commodore. Portanto, isto aqui são os jogos, depois vamos ter que comprar um motor de jogo, ou podemos fazer nós, mas não é muito boa ideia fazer o nosso próprio motor de jogo logo de início. Portanto, vamos comprar e vamos fazer um side-scroller, que é aqueles de andar de lado, ok? Vamos usar este engine e depois nós vamos ter que fazer publicidade. E neste momento a única coisa que temos são revistas e vamos começar. Portanto, aqui nós estamos. Temos que escolher onde é que nós vamos trabalhar, no brainstorming ou nos flowcharts.
E ele aqui diz para a gente comprar estas coisas enquanto são baratas. Portanto, eu vou fazer. E eu aqui não sei bem o que é que será melhor para este tipo de jogo: brainstorming ou flowcharts. Isto aqui é o conceito, não é? Então, brainstorming é mandar ideias. Se bem que nós somos um tipo sozinho, portanto, brainstorming aqui realmente não faz sentido. E flowcharts são aqueles. Acho que há pessoas que fazem com post-its na parede e depois a mandar de um lado para o outro e tal. Eu vou para o brainstorming, apesar de nós estarmos aqui sozinhos. Não, vamos para aqui, caraças. Estamos sozinhos, não vale a pena fazer o brainstorming. E agora vamos começar a fazer esta parte. Se carregarmos aqui, nós ficamos com criatividade. Esta primeira parte deu-nos dois de criatividade. Agora vamos ter que começar então a escolher. Vamos escolher C, linguagem C e física básica. E vamos trabalhar nós um bocado na física. Certo, se bem que. Bem, vamos fazer. Isto aqui também tem ajuda, ok? Se vocês quiserem vir aqui. Portanto, eu queria aqui ler estes pontos, determinam a nossa originalidade. Que são os pontos da criatividade. Os pontos de design é como é que o jogo se parece. Os pontos de programação, coding, é a qualidade da programação. E os outros é o áudio, o networking e outras coisas que nós trabalhamos lá. Depois também temos bugs. Temos aqui três que são gerados pela produção do jogo. Podemos gastar tempo no final a arranjar estes bugs. Depois vem as reviews e depois vem as vendas. Já lá vamos. Já lá vamos. Certo. Passamos. Agora estamos na parte audiovisual. Nós temos que usar combinações, não é? Queremos mais gráficos, queremos mais áudio. Eu acho que queremos mais gráficos e queremos estas sprites a duas dimensões. Vai ser bom para o Super Maria. Aqui, se calhar, é uma boa música, é sempre bom. Já temos mais bugs, não é? Agora queremos uma história linear ou queremos tutoriais? Acho que vamos para uma história linear. Já temos 5 pontos de design. E agora nós queremos a inteligência artificial. Se calhar ambos. Ele estava-me a dizer que o melhor. Aliás, o nome disse a mim, ele estava a dizer que nas ajudas, que o melhor é comprar isto enquanto é barato. Portanto, vamos fazer isso. Eu acho que é mais importante aqui a inteligência artificial. Desculpem, o UI User Interface. Já gastamos muito dinheiro, estão a ver? Muito dinheiro mesmo. E muitos bugs também. Portanto, agora nós vamos ter. Vamos pôr aqui o Simple, o controlador. Vamos usar. Temos muito bugzão. Nós vamos ter que testar isto. Vamos ter que usar tudo o que pudermos para combater estes 12 bugs aqui. Ok, boa. 10, 8, 10, 8. Só para terem noção, eu nunca tive mais do que 3 pontos aqui na minha cena de teste. Portanto, estamos a ir na cena correta. Estamos a ir com coisas mais populares agora. Então, agora vamos lançar. Vamos lançar a Super Maria. E agora vamos ver as vendas aqui. São vendas de 2.000. Já ganhamos no primeiro dia quase 10 capas. Em princípio, teremos 2 dias de vendas. Ok. Mais vendas. Será que ainda há um terceiro dia? Ah, sim. Mesmo assim, eu acho que vamos perder dinheiro com este jogo. Mas ganhamos muitos fãs, estão a ver? Bem, enquanto isso, eu acho que nós podemos ir fazendo um novo jogo. Poderá ser o Super Maria 2. Se bem que não. Se bem que não. Porque é um jogo igual, não é?
Nós não temos propriamente coisas melhores para pôr. Ou podemos fazer um Super Maria 2, mas pequeno. Ah, não, ainda não dá. Deixa então ver que tópicos é que nós temos aqui. Arena, plataforma. Nós já sabemos que plataforma corre bem. Podíamos fazer plataforma roleplay. E faríamos um. Mas roleplay não é muito bom de plataforma, não é? Podemos fazer uma plataforma de ação. Vai ser o Maria Pimba. A Maria vai estar a dar porrada em toda a gente. E vamos outra vez para o Tomador. Aqui vamos novamente para o side-scroller. E vamos começar então este projeto. Vamos para os flowcharts. Enquanto o Super Maria continua com as vendas, não é? Ok, agora física também é importante. Ok, nós tínhamos feito aqui a nossa publicidade, mas está uma outra publicidade ao pé da nossa a promover o racismo. Nós vamos defender-nos. Os fãs acham que a gente devia ter tirado o nosso anúncio, mas é assim, tirar o anúncio custa 15 mil dólares. É dinheiro, não é? Gráficos. Vamos usar novamente 2D e um áudio básico. Super Maria continua a vender. Fantástico. Perdemos um fã. Se calhar foi por causa daquela cena do jornal. Tareia. Vamos usar os tutoriais. E aqui temos que ter uma boa inteligência artificial. Ok, podemos pôr o controlador. E vamos tirar aqui os bugs todos que nós conseguirmos. Vamos testar o jogo. E já temos aqui o report do Super Maria, portanto, olha, conseguimos lucro. 23 capas, teve 9 semanas a vender. Sete, oito, oito, oito. Nada mal. 7,75. Vamos então fazer o release. Se calhar começar aqui, fazer alguma coisa. Podemos ter mais design por 5 mil. Vamos começar o treino. Não sei quanto é que isto nos vai dar. Bastante boas as vendas aqui da Maria Pimba. Não sei se ele já acabou o treino. Ainda não. Ou já. Eu não estou a conseguir. Ele está-me a gastar 5 mil por dia. Training complete. Já está. Então agora temos 12 de design. Não está mal. Vamos então desenvolver um jogo de desporto. Não é? Tá, desporto. Vai ser o Maria. Maria joga a bola. E o tópico. Bem. Que é um bocado difícil. É tipo uma arena, não é? Ele joga a bola, só que é todos contra todos. Arena de desporto. Será que isto. Será que. Mas valia a gente fazer aqui. Deixa lá ver. Não dá para a gente desenvolver aqui o um novo género. Tópico.
Alien Medieval Management. Podíamos fazer tipo um Football Manager. 20 mil. Talvez valha a pena, malta. Vamos fazer. Isto é na hora logo. Vamos então desenvolver. Vamos fazer o Maria Mourinho, que vai então ser um manager de futebol. Plataforma, vamos novamente para o Tomodoro. Temos cheio de bem. Isto vai ser um top-down. Não, não, sim, tem que ser um top-down, não é? Vai ser um top-down. Não sei se vai correr bem. Vamos novamente aqui para os flowcharts. Temos 3 pontos no design. Aqui é mais linguagem, não é? A física talvez não seja muito importante. Digo, aqui vai ser mais texto. E um bom áudio podemos fazer também. Não estou muito confiante neste novo jogo. Ok, aqui, como é que foi a Maria Pima? Ganhámos qualquer coisita. Nem foi muito. Vamos fazer jogos tutoriais. Uma história linear, acho que não vale a pena. Aqui a user interface tem que ser bastante boa. Já temos 500 fãs. Atenção. Muito bug também. Vamos usar aqui. Simple Control, acho que não vale a pena. E vamos agora fazer aqui o bug fixing todo. Que a gente conseguir. Temos 15 bugs. 14. 13. É o que é. Muito fraquinho, não. Muito fraquinho. Eu acho que a nossa combinação não foi muito boa. Pois 2.25. É assim. Bem, vamos contratar aqui alguém que seja bom em quê? Tipo, esta aqui é muito boa no coding, na programação. Ah, não temos espaço. Não temos espaço. Ok, nós precisamos chegar a 83 e ter meio milhão no banco para conseguirmos espaço para contratar mais gente. Certo, então vamos ver como é que corre o Maria Mourinho. Mas que nós vamos ter é que fazer aqui desenvolvimento. E vamos fazer um Super Maria 2, porque correu bem. Top vai ser novamente plataformas de aventura para aqui. Vai ser um side-scroller. E vamos ver se nós conseguimos alguma coisa melhor agora que já temos mais fãs. Ok. Maria Mourinho já foi retirado de venda. Perdemos 27 mil. Terrível, não é? Aqui nós vamos querer boas físicas. Aqui vamos fazer texto 2D. Não é texto 2D, vamos fazer 2D. Já temos 4 bugs, mas bastante criativo este jogo. E vamos fazer novamente história linear. E dar também aqui uns tutoriais. Ok, vamos focar mais na inteligência artificial. Muito bug, infelizmente.
Podemos usar o controle, sim. Seis bugs, é muito bug. Vamos fazer o bug fixing. Infelizmente não tirou muito. Okay, ainda assim, 8, 8, 9, 9. Foi bastante bom. 8,75. Vamos então ver como é que correm as vendas. Fãs não estão contentes porque foi tão parecido com o Super Mario 1. Eu já tinha medo disto, não é? Podemos tentar criar um engine, mas para já ainda não. Eles não estão contentes. O início deste jogo é muito tramado, malta, é muito tramado. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer aqui, criar um engine. Não é a altura ideal, nós devíamos começar ter mais algum dinheiro, mas é também só para vos mostrar como é que é a criação do motor de jogo. Isto aqui é o Super Maria Engine. Portanto, isto é o motor para que é para o Super Maria 3. Vai ter um motor melhor. O que é que nós queremos aqui? Nós queremos o áudio, sim. Texto não. Física sim. Basic UI sim. Tutoriais sim. História linear sim. Isto sim, isto sim. Local network não. E agora nós vamos aqui e vamos pedir um loan. 50 mil. Então ele agora está a trabalhar no novo motor de jogo. Já temos o novo motor de jogo. Vamos então criar agora sim o Super Maria. Nós ainda não temos fãs, mas enfim, super. Nem sei se isto é boa ideia. O motor de jogo, não é? Só que pode ser um Super Maria que seja um jogo de arena. Ok? Arena. Arena estratégia. Tipo um LOL, não é? Arena estratégia Commodore. Aqui vamos usar este, sim senhor. Vamos outra vez para a cena. Vamos usar também boas físicas. Okay, bom áudio, mas nós vamos trabalhar um pouco mais nos gráficos. E vamos ter tutoriais, nem nos vamos preocupar com a história. Já temos alguma hype. Temos de ter aqui uma inteligência artificial bastante forte. Hype 22. Ok, vamos usar o controlador. Ok, agora vamos ter que fazer o debugging. Dez bugs ainda assim. Ok, 9. Nada mal. Nada mal mesmo. Vamos então lançar o jogo, vamos ver como é que corre. Ok, agora sim temos. Temos boas vendas mesmo. Excelentes. É, vamos então.
analisar o género e o tópico e ver o que é que nós aprendemos daqui. Estamos a vender bastante bem, estamos a ganhar fãs. Nada mal, que é isto aqui? Tudo de sprites. Portanto, se o nosso tópico principal for plataforma, pois não disse mais nada, mas temos aqui uma entrevista. Qual é que será a melhor plataforma para lançar jogos de ação? Nós estamos no Tomodoro, portanto, eu acho que o Tomodoro está a correr bem. Ok, jogos de ação, eles discordam. Tá bem. Bem, vamos aqui para o Manage. Nós temos bom no design. Mas cá vamos aprender algum coding. Vamos a isso. Ah, nós não temos energia. Ah, não temos energia, então temos que ir de férias, olha. Fomos de férias. Super Maria continua a vender, temos quase 1000 fãs. Eu não sei quanto tempo é que ele vai ficar de férias. Ou será que a gente tem que ir lá buscar? Não sei. Mas vamos continuar a vender Super Maria, olha. Muito bom. 54 mil. E agora, infelizmente, ele está de férias. Portanto, já veio. Espera, o homem já veio. Manage. Pá, se calhar tentar ser um bocadinho melhor no coding. Vamos começar o treino. Okay, o Tomador deve estar a subir ainda mais na margem de mercado. E depois aqui temos as trends atuais, que é a simulação e o tópico hacking. Portanto, podemos fazer um simulador. Vamos então fazer um simulador. O tópico que é hacking nós não temos. Podemos talvez fazer um simulador com o management. Eu acho que é um tópico que são tópicos que casam bem. Vamos fazer o simulador agrícola aqui em 1981. Só que isto se calhar é melhor para PC. Ah, mas o Tomador é uma espécie de PC. Uma espécie de computador. Engine. Pois este engine não é lá muito grande coisa. Poderíamos fazer um top-down e ver os tratorzinhos lá em baixo. Vamos fazer isso. Ok. Vamos então tentar fazer aqui um bom simulador. Ok, física, super importante. Certo, vamos fazer as sprites melhores que há. Muito bug que saiu dali. História não interessa, vamos fazer é os tutoriais. Que a inteligência artificial também não interessa muito. Vamos usar isto tudo. Ok. Networking. Para já também não. Simple Control também não interessa muito, mas vamos para aqui. E depois aqui,
Vamos fazer bug fix. Ih, que cena. Que porcaria. Mas é aí, está aí, malta. Este então é o The Developer. Eu sou o Travolt. Epá, é um jogo que, não sei, comparando com os outros jogos do género, eu acho que ainda não está tão completo. Mas é um jogo que saiu há pouquíssimo tempo. É também baratíssimo na Steam, menos de 6€. Sem promoção. Portanto, se quiserem ir lá dar uma olhada, pelo menos assim já ficam a saber como é que é o jogo. Certo, malta, eu sou o Travolta, então deixem o vosso like, são novos no canal, considerem subscrever, eu trago aí muitos jogos diferentes para o meu canal e vejo-vos então no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem.